Amores, estamos de volta ao vivo aqui pelos estúdios da Rádio Circulando Play. Este é o programa 6 da tarde para você. Eu quero abrir esse bloco, né? Este bloco que tem um oferecimento de Zanata e Campeão Materiais para Construção, filho. É isso mesmo, vai construir, vai reformar, né? Lembre-se, fale com quem tem 33 anos de tradição no comércio de Cambará. Do piso ao teto, tudo que você procura, você encontra em Zanata e Campeão Materiais para Construção. Quero mandar um abraço todo especial para os meus amigos, o Ademar Zanata e o Zé Mário Campeão, os idealizadores desta empresa sensacional, que faz um trabalho maravilhoso no comércio de Cambará, ajudando a construir a história do nosso município, né? Zanata e Campeão, 33 anos, né? Dos 100 anos que Cambará vai completar daqui 2 anos, 33 foram inscritos aí, pelo menos até agora, por Zanata e Campeão. Do piso ao teto, lembre-se, fale com quem tem tradição, No ramo, tá bom? Fale lá com meus amigos, o Zé Mário e o Zanata. Seguinte, gente. Nesse bloco que tem um oferecimento de Zanata e Campeão, eu quero contar uma história pra vocês de um garoto. É isso mesmo. Um garoto. Ele é biólogo. E ele é um aficionado por Natal. É isso mesmo, para essa época do ano. Essa época é a época mais feliz para esse garoto. O Roberto de Oliveira Ferreira. Ele que é filho da Natalícia Cleusa de Oliveira Ferreira e do Sebastião Gomes Ferreira. Como vocês podem ver aí, você que está no rádio não está vendo, né? Mas você que está no YouTube, né? No YouTube, Facebook, você está acompanhando aí, né? Um pouquinho do trabalho que esse garoto está realizando ano após ano aqui no município de Cambará. Ele enfeita toda a sua casa, a rua da tua casa, todo vira um ponto de encontro. Vira um ponto de encontro, porque todo mundo passa pela... Aí, ó, garoto aí, ó. Passa pela rua para ver, para acompanhar o trabalho, né? Fantástico desse menino aqui de Cambará. Ele trabalha na Panco, ele é biólogo, trabalha lá na Panco, aqui no nosso município. E todo ano ele enfeita a sua casa para o Natal. Católico convicto, né? Católico convicto, ele disse que essa época é uma época muito gostosa para a vida dele, por conta de que marca o aniversário da sua mãe, né? A sua mãe Natalícia faz aniversário também no dia 25 de dezembro, dia de Natal. E aí, o Roberto, ele aproveita esta data do ano justamente para poder fazer a sua arte, né? Fazer a sua arte e encantar, né? A sua família inteira, encantar a vizinhança. E, enfim, ele contou essa história para a gente. Nós fizemos uma visita, né? E ele comentou, né? Comentou como é que tudo isso aconteceu na vida dele. Ele falou com a gente, vamos ouvir, né, esse papo com o Roberto de Oliveira,
Vamos lá, Roberto, conta pra gente aí como é que tudo isso surgiu na sua vida. Vamos lá. O Natal sempre fez parte da minha vida, ele faz parte da minha vida, porque a minha mãe, ela nasceu no Natal, né? A minha mãe se chama Natalícia, então já é algo que me cativa, né, o Natal. E esse ano, em especial, eu resolvi fazer algo melhor do que eu já fazia nos outros anos, na questão de decoração, né? Questão de pandemia que a gente passou, um ano pesado, né, que a gente teve no nosso país, na questão de eleição. Então, eu falei, por que não fazer uma coisa diferente, né? Até porque a gente vê que está perdendo um pouco esse encanto, esse brilho nas casas, né? Então, eu resolvi trazer isso aqui para a nossa cidade, para que a população possa tá apreciando, né, o Natal, né? E também não perdendo o significado do Natal, né? Que não é somente o Papai Noel, né? Só as decorações, e sim o nascimento de Jesus. Olha, é a união, né? A união da família, né? Desde pequena a gente sempre fez aquela ceia, aquela reunião de estar todos os tios, os avós, os irmãos, os primos, né? Então isso já me instigava desde de criança, né? E isso sempre eu gostava de estar ali decorando uma coisinha ou outra, né? Então desde pequeno o que me chamava a atenção era estar reunida toda a família, né, naquela comunhão, né, de todos. Eu deixo fluir, né, eu vou comprando muitas luzes, muitos enfeites, decorações, e vou colocando e vou vendo, de repente, o que falta. Claro, tem coisa que eu idealizo, né, na mente, para ver como que realmente fica. E assim, eu deixo fluir, né, conforme vai acontecendo, eu vou decorando, né. Às vezes falta uma luzinha aqui, ali. Eu vou fazendo o equilíbrio ali da coisa, da situação. Olha, é aquela questão, né? Eu sou biólogo, eu tenho uma formação de biologia, então eu já juntei útil agradável, né? Por que não reciclar, né? Copinho descartável é algo que a gente está ali em todo dia, né, utilizando. Então eu peguei e fiz esse boneco de Papai Noel, que ele é literalmente assim, não somente reciclável, porque ele foi feito no ano passado. Então eu fui, guardei ele e já estou reutilizando ele pelo segundo ano. Então, olha, para mim está sendo assim, é uma delícia, né? Porque é o que eu disse, aquela questão de não perder o encanto do Natal, eu vejo que ainda existe. As pessoas podem não estar, às vezes, decorando a casa, ou vai lá e coloca um pisca. Para mim, se a pessoa colocar um pisca que seja, já está lembrando ali o verdadeiro significado do Natal, né? E assim, é muito gostoso, realmente. O pessoal passa, seja adulto, seja criança, todo mundo vem contemplar. Para mim, eu acho que eu atingi aquilo que eu queria, que era tocar o coração da população aqui da nossa cidade. Que a prefeitura de Cambará, ela está realizando para a casa mais decorada. Você decorou isso aqui pensando nesse concurso? Então, é um acúmulo de ideias, sim. É algo que eu sempre fiz, onde eu moro, já fazem 4 anos, então eu sempre vou inovando, fazendo uma decoração diferente, mas eu vou reutilizando aquilo que eu já tinha guardado, né? E respondendo a questão do concurso, não é por causa do concurso que eu decorei desse jeito, né? É algo que eu sempre fiz e que esse ano, desde o início do ano, eu já vinha comprando algumas decorações para poder estar acrescentando mais nessa questão de decoração aqui da casa. Olha, esse ano vem, fora os parentes, claro, com certeza. Vem os amigos, tem amigos que vêm, vizinhos que participam também. E com certeza, né, nós não podemos esquecer o significado de Jesus, que a gente sempre lembra na virada, né, do dia 24 para o dia 25. A gente não somente canta parabéns para minha mãe, mas também a gente lembra de Jesus. Quem é Jesus para você? Jesus para mim é vida, é família, é união e, claro, paz, que é aquilo que a gente está tanto precisando, né, nos nossos dias atuais. Alguém especial para agradecer? Com certeza, os meus pais. Minha mãe e meu pai, porque sem eles eu não seria nada do que eu sou hoje. Te incentivo em tudo aqui? Com certeza, em tudo, sempre. Em todas as decisões, eles estão sempre me apoiando. Bye.
Bacana, né? Que legal, que legal. Parabéns aí pro... Parabéns aí pro Roberto. Roberto de Oliveira Ferreira, filho da dona Natalícia, Cleusa de Oliveira Ferreira e também do seu Sebastião. Como vocês puderam ver aí no finalzinho, né? Eles apareceram pra gente aqui. De fato, a casa tá muito bonita, né? Um trabalho, assim, de muito bom gosto, né? De muita dedicação, com muito carinho, com muito zelo. Tudo isso para festejar, né? Esta época do ano, a época mais gostosinha do ano, né? Época em que as pessoas estão mais acessíveis, vamos dizer assim, né? Então, muito feliz, né? Muito feliz de poder fazer essa visita lá e poder transmitir isso para vocês aqui pela Rádio Circulando. Você que tá no rádio, você não escuta, você não viu, né? Você só ouviu as palavras aí do Roberto. Mas faz o seguinte, entra agora, né, na nossa rádio. Na nossa rádio vai estar disponível, né? Vai estar disponível esse bloco. Vai estar disponível lá na rádio, né? No seu celular. Você clica lá, você vai ver a foto do garoto aí e do Roberto. E você vai poder assistir também, ver as imagens, né? Umas imagens sensacionais dos enfeites, né? Olha que bonito. Trabalho bonito, viu? Trabalho bem feito, realmente. Do Roberto aí, ele que inclusive tem feito um trabalho também lá na Panco, viu, gente? Ele trabalha na Panco e ele fez lá uma baita de uma árvore de Natal também, de pallets, né? Então, deixando ali aquele ambiente ainda mais bacana. Olha, trabalho bem feito, viu? Trabalho legal, parabéns, é muito gostoso. Aqui no Jardim das Acácias, tá? Se você está em Cambará, você que nos ouve de fora, né? Tá fazendo uma visita aqui em Cambará, dá uma chegadinha ali no Jardim das Acácias para você conhecer a casa desse garoto sensacional que tá aí. Muito bom, né? Gostaram ou não? Eu gostei, pô. Eu gostei. Eu achei sensacional. Parabéns aí mais uma vez ao Roberto e toda a sua família. O Natal lá na casa do Roberto vai ser um Natal sensacional. Não tenha dúvida, hein? Muito bom. Esse bloco... Esse bloco que tem um oferecimento de Zanata e Campeão, materiais para construção. É isso mesmo. Vai construir, vai reformar? Lembre-se, Zanata e Campeão, materiais para construção, do piso ao teto, tudo que você procura, você encontra lá. Encontra um time sensacional também para te atender, tá bom? Estou falando de Zanata e Campeão, materiais para construção, que fecha esse bloco. Não saia daí, a gente volta já já.